Os traumas psicológicos não afetam somente os humanos. É uma resposta emocional a eventos que deixam marca negativa, também nos pets. Como exemplo, a gente pode citar os vídeos dos animais resgatados na enchente do Rio Grande do Sul. Mesmo fora da água, eles inconscientemente continuavam a mexer as patinhas, como se eles estivessem nadando. Triste, né? Como lidar com o trauma que afeta esses e outros bichinhos? Essa resposta requer abordagens sensíveis e estratégicas, e o adestrador de cães, Rafa Aleixo, tem algumas dicas para nos ajudar nessa jornada de recuperação. E vocês sabem que ele nunca vem sozinho, né? A gente já espera. Boa tarde, Rafa, seja muito bem-vindo! Muito boa tarde, princesa. Muito bom estar aqui com vocês. Oi, Rafa, tudo bom, cara? Oi, meu bem? Amor, tudo bem? Oh, coisa mais bonita! Oh, coisa mais bonita! Que poxa, delícia! É muito lindo, né? Seja bem-vindo. Muito Rafa. Obrigado. Quando a gente fala dos traumas, né, eu acho que nunca ficou tão evidente como a gente começou a ver nos vídeos, né, há pouco tempo, com os cachorrinhos do Rio Grande do Sul. Verdade. As pessoas ficaram traumatizadas e os pets também, né, Rafa? É, e o legal de falar disso é que agora surgiu e apareceu e vamos falar dos traumas. Mas tem tanta coisa que às vezes é tão simples e que traumatiza, e às vezes a gente nem percebe dentro da nossa própria casa. Uma brincadeira, um barulho, um incômodo pode ser traumatizante para o cachorro, que pode levar a diversos outros problemas comportamentais que a gente passa desapercebido, mas para os cães não. Às vezes uma bronca... Não digo exatamente uma bronca, mas se for algo mais rígido, muito forte, um barulho... Então, vários casos que a gente pega, né, tanto dos alunos quanto de clientes, fogos de artifício, chuva, trovão, barulho de moto, barulho de carro, todos esses barulhos ou situações, elas podem ser traumatizantes para os cães e podem gerar outros problemas. Então, a gente fala, eu gosto de falar muito, né, que tudo é muito baseado no odor. O cachorro sente o mundo pelo nariz, pelo focinho, pelas partículas de odor. Então a gente tem três tipos de memória no cão. A memória curta, que é aquela memória que ele lembra agora e já esquece. Aquela memória média e a memória longa. É. Então se acontecer um evento e essa memória que for gravada, essa emoção e os sentimentos ficar, ele vai sempre lembrar. E a gente que estuda um pouquinho mais sobre faro, existe uma metodologia que se chama gerenciamento emocional olfativo. O cachorro tem a capacidade de entender, vamos dizer assim, um acontecimento pelo olfato. Em 9 segundos, aquilo fica registrado na cabeça do cão. É muito rápido. É muito rápido. E aí, quando você vai estudando e você vai descobrindo essas coisas, o mundo canino vai abrindo, assim. Vou contar uma coisa pra vocês. Eu tenho um cachorro que ele chegou pra mim, não é a Scully, né? É um outro cachorro que eu tenho, o Márcio, pra quem já me conhece, sabe qual é. Ele chegou pra mim com 80 dias. E eu coloquei ele dentro da minha caixa de transporte pra levar ele pro meu sítio, né? Bom, durante a viagem teve aquela... E não foi 100% confortável. Era uma caixa grande pra um cachorro filhote. Beleza. E... passado-se muito tempo e eu sempre trabalhando aquele negócio daquele cachorro não gostar daquela caixa de transporte, de botar no carro, ele salivar, babar. Aí eu descobri o gerenciamento emocional olfativo. Que acontece? Ele linkou o cheiro do carro com aquela memória, com aquela emoção, porque a emoção ela é fisiológica, então ele não consegue... Ah, não quero sentir essa emoção. Com um sentimento, que é o sentimento ruim. Então aquilo tá gravado na cabeça do meu cachorro. Tanto que eu posso colocar ele numa caixa de transporte, em outro carro, e não acontece nada. Olha isso! Gravou aquilo, guardou isso aquilo. Isso acontece aonde? No veterinário. Nosso cachorro chega no veterinário para tomar uma vacina. Geralmente é utilizado amônia quaternária, entre outros produtos. Aquele cheiro vai pra memória. Aquela memória gera uma emoção que é inconsciente para o cão. Aquela emoção gera um sentimento. Esse sentimento é o que fica gravado na cabeça do cachorro. Olha então, isso. Vou tomar uma agulhada. É um trauma. Sim. E não só necessariamente quando acontece algo que nem aconteceu na tragédia do Rio Grande. No Rio Grande do Sul. Então, a gente tem que estar muito ligado a isso. Porque são pequenas coisas que transformam os nossos cachorros. E às vezes a gente... Às vezes não, né? A maioria das pessoas nem entende o porquê que isso acontece, ou nem imagina. Nossa, mas o meu cachorro... Eu não sabia. Pô,
Qual foi a minha maldade de colocar meu cachorro na caixa de transporte e levar ele pro sítio? Uhum. Nenhuma. É. Mas chacoalhou, não foi legal, ele pum, criou aquela aversão, né? A gente chama isso de aversão. Você falou de trovão, né? De raio, sim. Enfim. Isso é muito de cachorro pra cachorro também, né? É muito de cachorro pra cachorro. Assim, o meu cachorro hoje tá nem aí, bicho. Se chove, se não chove, ele fica super sempre tranquilo. Agora, eu tinha uma cachorra antes, rapaz, trovejava, a bicha ficava com medo. Absurdo isso. Que também não é culpa nossa, como, né? Uhum. Como tu é sempre como é que a gente uma faz? Associação, né? O ideal é que nós façamos pequenos estímulos de barulho. Então, você começa com... E aí você vai aumentando até bater panela pra se assemelhar àquilo que vai vir. E vai sempre gerando um reforço positivo no cachorro. Então, você faz esse barulho, o cachorro tá assim igual a Scully, nem ligou, recompensa. Uhum. Aí você trabalha com alimento, com brincadeira, e assim você vai evoluindo. Até que quando chega naquele dia, naquele momento do barulho, do trovão, seu cachorro fala, ah, peraí, será que é uma brincadeira igual a gente já fez? Vou ter um reforço sobre isso? Acaba virando normal e algo natural para o cachorro, tá? E aí quando a gente fala sobre trovões, a gente tem que entender que o trauma ele está ligado ao medo. Então, sempre que a gente fala, ah, tem um trauma, é medo de alguma coisa e até mesmo uma ansiedade. Uhum. Nesse caso a gente pode falar de uma ansiedade, porque a ansiedade está ligada no medo também. Então o trovão, antes de chover aqui, está chovendo em algum lugar, não está? Sim. E está ventando, não está? Sim. E aquele cheiro chega aonde? Ele já cara, sente você tem antes, razão. É. Pior que é, sabia? Eles sabem. Impressionante, é verdade. Tô lembrando aqui, a Aretha, ela sabia mesmo. Ela já ficava preocupada. Medo de chuva. É verdade. Você olha o cachorro, ele tá no... Pessoa que tá assistindo, a gente A cabeça explodiu agora. Pessoa que tá assistindo, a gente vai falar, meu Deus, é verdade. Verdade, cara. Cachorro que tem medo de chuva, que tem medo de trovão, você pode olhar a hora que vai chover, ele tá em algum canto escondido. Pior que escondido. É. Aí você fala, o que aconteceu? Vem aqui, ô Jack. É. Vem aqui, ô Lulu, não sei o que. Jack não. Vai. Vem aqui, Scully. É. Aí a hora que você vai ver, você tá aqui, né? Coisa linda. Você já tem medo. Aí o cachorro não sai do lugar de jeito nenhum. A hora que você vai ver, começa a chover, aí você fala, gente do céu. Percebi. É surreal, não. A hora que você começa a estudar sobre faro, o mundo canino faz bum. É o que você falou, explode. Impressionante. E isso faz com várias coisas, né? Por exemplo, eu tenho dois adotados em casa, os irmãos. E eu descobri que eles ficavam muito sozinhos, né? E aí, o que a gente identificou? Quando eu trouxe pra casa, a hora de fazer o xixi e o cocô, o que eu percebo? Eles são irmãozinhos. Quando a irmã vai fazer cocô, ela não consegue fazer cocô perto dos outros. Ela sempre vai escondida. Uhum. E ele sente o cheiro, vai atrás e ele ajuda ela, às vezes, a comer o cocô. Porque, como eles ficaram muito tempo sozinhos, o que eu imagino? Eles não gostam de ficar no meio da sujeira. Uhum. Então, comia pra esconder ou pra tentar limpar. E até hoje, eles fazem isso. Então, eu tento, assim, quando ela faz cocô e eu fico perto, e aí, tipo, pra não comer, eu falo, muito bem, parabéns. E aí, eu tento tirar e dou alguma coisa e foi melhorando. Sim. Mas ainda acontece. É, isso é gerado um trauma. A gente pode falar que isso é um trauma. Por alguns motivos, o cachorro tem a coprofagia, que é a ingestão das fezes. Um deles é fome. Então, às vezes, um cachorro que fica muito tempo sozinho, 12, 15, 18 horas, ele tem fome. Então, ele acaba comendo as próprias fezes por causa da fome. E aí, da onde que vem? Pra nós, é nojento falar, nossa, comendo cocô. Mas pro cachorro, o cheiro daquilo que ele tá fazendo é o cheiro daquilo que ele comeu. Uhum. Então, olha o odor de novo, como é maluco, exato, né? Então isso pode ser sim um trauma ou pode ser uma bronca. Às vezes fez no lugar errado, no momento errado, tomou uma bronca lá numa outra casa, aí o cachorro já começa a linkar. Toda vez que eu faço, eu vou tomar uma bronca. Se eu comer, ele ou ela não vão ver, eu não vou tomar essa bronca. Então ele faz escondido para que ninguém veja e ele come. Nada aconteceu, tá tudo certo. Exato. Não vou tomar bronca. Então, isso também, ó, olha como a gente falou, vômito, né? Vômito também é a mesma coisa. Também. O cachorro vomita também, né? Também. Porque a gente fica, não come, não sei o que, não sei o que lá. E às vezes não é isso. Calma, tá tudo bem. Só direciona o cachorro pra outro lugar, limpa, tá tudo certo. Tá tudo certo. Então, olha como a gente vai longe, né? A gente pensa longe, mas pequenas coisas. Putz, pra ensinar o seu cachorro a fazer xixi no lugar certo. Se você fizer de uma forma errada, com uma técnica errada, você pode gerar um trauma no cachorro. Olha isso. Olha só, coisa interessante. A gente tem um videozinho, vamos saber um pouquinho. Tem um depoimento, vai no depoimento primeiro, Dê? Pode? Então vamos assistir um depoimento primeiro. Vamos ver. Me chamo Luísa Cigarano, sou uma das coordenadoras do abrigo do Gasômetro, abrigo que foi responsável pela construção de um hospital veterinário de campanha na orla do Gasômetro.
E o hospital, então, que foi responsável pelos primeiros socorros de mais de 6.500 animais resgatados. Infelizmente, num primeiro momento, estes animais não foram vistos como também uma prioridade de salvamento. Se não fosse toda a ajuda civil e voluntária, muitas vidas não teriam sido salvas. Muitos animais, então, além de vítimas da enchente, também foram vítimas do abandono. Muitos animais acorrentados que nem tiveram a oportunidade de se salvar. Muitos animais que estavam ilhados em cima de telhados, em cima de pedaços de madeira e até em cima de outros animais mortos. Durante 15 dias, durante 12 dias. Animais que estavam sem alimentação, sem água potável, sem amor e sem cuidado. Animais que estavam expostos ao frio, expostos à chuva intensa e expostos ao sol. Então eles estavam dia após dia cada vez mais debilitados, cada vez mais traumatizados e cada vez mais precisando de ajuda. Nós montamos um sistema de triagem, de identificação e de primeiros socorros, onde após todo esse primeiro momento de ajuda eles eram encaminhados para abrigos parceiros, para lares temporários. E a causa animal não para por aqui. Após esse primeiro momento de resgate, nós temos o momento do pós-resgate, né? Muitos animais morando em abrigos. Abrigos não são lares temporários, né? Então, assim, precisamos de toda ajuda possível, precisamos de toda a união e de toda a visibilidade. Estes animais estão completamente traumatizados, muitos animais com medo da chuva e muitos animais precisando de amor e cuidado. Exatamente, né? É muito traumático, né? É extremamente traumático, porque além de tudo que esse cachorro passou, que todos esses cães passaram, é uma coisa que a gente não consegue prever, né? Quando vai chover. Uhum. Então, você tem que fazer... E é bem difícil de você trabalhar um cachorro traumatizado, porque demanda bastante treino. Então, pensa, como ela falou, né? Num abrigo... Abrigo não é lugar para um cachorro viver. Exato. Porque... Cara, como é que a gente vai reestruturar a cabeça desse cachorro, fazer uma remodelagem comportamental em um abrigo? É muito difícil, dá muito trabalho. Como que isso é feito, Rafa? O ideal para esses cães, obviamente, é que eles fossem adotados e aí que eles passassem por um processo de treinamento. O processo de treinamento para essa remodelagem, ele vai basicamente, né, acontecer de uma forma qual a gente vai expondo o cão ao problema, entendendo o quanto ele tem medo desse problema, o quanto ele aceita esse problema. Então, se é uma aproximação, se é uma distância, se é um barulho, volume e tal, entender... Se é água para nadar, por exemplo, exato, que eles ficavam com as patinhas, né? Exato, entender todo o caso, né, todo aquele caso, tá? Eu digo que, assim como nós temos a capacidade de ser resilientes, sim, né? De mudarmos, de melhorarmos, de sairmos de um lugar e ir para o outro. O cachorro também. Uhum. Só que não sozinho. Então, às vezes, a gente precisa intervir, a gente precisa ajudar e a gente precisa dar a direção. Uhum. Se a gente entrar, fizer o trabalho bem feitinho, colocar a direção, colocar a rota, aí pisa no acelerador que vai embora. A gente consegue fazer muitas coisas, já tivemos diversos casos de cães traumatizados, que a gente conseguiu resolver fazendo o trabalho bem feitinho. E com muita paciência e muito amor e respeito, é, né? Porque dúvidas. É o tempinho deles. Tem uma perguntinha para você. Boa. Da Lua, de Itapeva, Minas Gerais. Boa tarde. Recentemente estava passeando na guia com os meus pais bichológicos e um cachorro escapou e me atacou. Cortou minha coxa traseira. Ai, tadinha. Desde então, estou muito assustada e fico latindo até pro vento. E não deixo ninguém chegar perto dos meus humanos. Ajude minha mamãe, por favor. Lambeijos pra você, Lua. Que e demais. Aí? Então, esse é um caso que gera trauma mesmo. A gente tem hoje, né, muitos cães que entram em reatividade. É um dos principais problemas, que é reagir a algo. Uhum. Porque eles passaram por experiências ruins. Então, essa é uma experiência ruim. O cachorro escapou e teve uma mordida. Então, o cachorro vai fazendo associações. Toda vez que eu tô de coleira, eu vou passear. Quando eu vou passear, eu posso tomar uma mordida. Quando eu tomei uma mordida, eu tive uma sensação ruim, uma emoção ruim, um sentimento ruim. Aí, o que ele faz? Ele liga o modo defesa. E no modo defesa, ele pode entrar em luta ou em fuga. Então, luta, o que que é? É quando ele late pra todo mundo. Tô lutando. Fuga é se esse cachorro tentar fugir. E aonde vem a recompensa?
Quando se trata de um cachorro pequeno, geralmente quando ele entra nesse processo de latidos ou coisa do tipo, a tendência é. Uhum. E aí a gente, querendo ajudar, a gente acaba errando e recompensando o comportamento inadequado. Então, de novo, como a gente falou dos casos, do caso dos cães que passaram lá no Rio Grande do Sul. É um processo que ele tem que ser apresentado gradativamente. A gente vai ter que entender qual é o limite desse cão na aproximação de outros cães. 1 metro, 2 metros, 10 metros, beleza. 10 metros é o que esse cachorro suporta de aproximação. Então a gente vai colocar o cachorro a 10 metros e vai colocar esse cachorro aqui. A gente vai recompensar, a gente vai brincar, a gente vai distrair ele. Ele teve uma reação boa, ele parou de ligar pro cachorro a 10 metros, a gente aproxima o cachorro para 9, para 8, para 7, para... Chegamos próximo, teve uma boa reação, não teve... Conseguimos. É um processo. Não é... Não. Aí, de novo, gente, né, aquele negócio, procure um profissional para te ajudar. Senão, a tendência é piorar. Pensa, seu cachorro já tem um trauma. Se você errar a mão, é uma Ferrari na mão de uma pessoa que não tem carta. Uhum. Vai bater no poste, vai machucar, vai dar ruim, e aí a tendência é piorar. E quando a gente vai falar sobre sentimentos, emoções e tudo mais, a gente entra na parte hormonal. Uhum. E quando a gente vai falar sobre hormônios, a produção dos hormônios ruins, então vamos falar do hormônio que todo mundo conhece, o estresse. Ele vai trazer problemas clínicos para o seu cachorro. Então, além da parte comportamental, você vai ter um cachorro doente. Porque você tem um cachorro que tem muito estresse. Um cachorro que é muito estressado, ele vai ter problemas clínicos, que vai influenciar em diversas coisas. A gente resolveu o problema de um cachorro que tinha uma caganeira eterna. Uhum. Aquele cachorro só fazia cocô caganeira. Era excesso de estresse, que estava com tudo desregulado. A gente resolveu o comportamental, ajustou o clínico. Parou. Por causa de trauma. Triste, tadinho. E é possível resolver, né? É possível, mas é um processo. É um processo. Mais uma perguntinha. Boa. Da Débora. Débora Diniz, de Lorena. Boa tarde. Resgatamos um cachorro na pandemia e ele acostumou com a casa cheia. Ele não consegue ficar sozinho em casa. Ah, isso muita gente passou, hein? Late o tempo todo e meus vizinhos reclamam muito. Quando eu saio, não tenho paz. A veterinária disse que ele tem ansiedade. Ele já tomou remédio e nada. O que posso fazer? Então, vamos lá. Boa, Débora. Vamos lá. Ansiedade é muito difícil de falar, tá? Porque quando a gente vai falar sobre ansiedade, a gente tem que falar sobre medo. Uhum. Então, é um caso que a gente tem que ir mais a fundo. Esse cachorro tem medo? Se ele tem medo, ele tem ansiedade. Se ele tem ansiedade, ele precisa de medicamentos para regular hormônios. Uhum. E aí a gente entra com a parte comportamental secundariamente. Tá. Às vezes, esse cachorro ele só foi hiperestimulado a ter pessoas e não necessariamente ele tem ansiedade. Uhum. Ele só aprendeu que a vida é assim. Todo mundo, aquela galera toda quero em casa. Todo mundo em casa. É. Saiu, mudou, mudou o rolê. Meu Deus, o que, que eu faço? Que vai cair uma bomba aqui. Uhum. Então, a gente começa o processo de modelagem nesse cachorro tirando ele dos momentos que estão todas as pessoas, mas não saindo as pessoas de casa. Então, suponhamos, a gente está aqui na cozinha, ele está na sala. A gente foi para o banheiro, ele não entra mais no banheiro. Tá. Então, a gente tem que ir, entre aspas, né? Eu gosto de dizer entre aspas, ir se desapegando do cachorro para que ele entenda que aquilo é natural, para que aí a gente vai gradativamente aumentando a exposição. E o que, que é a exposição? Saiu, não falou tchau, isso é extremamente importante. Como porque... é difícil, Rafa. Toda vez que eu saio de casa, eu falo assim... O Rafa vai brigar comigo. Se o Rafa soubesse... Assim, só... Juliana faz igual, mamãe já volta. Eu faço também. Tá mentindo pros cachorros. Mamãe já volta. Eu faço isso também. Não pode mentir pro cachorro, hein? Ah, já volta e vai ficar 10 horas fora de casa. Olha que mentira. Não pode. Então, a primeira coisa, não fala tchau. Pra você não gerar aquela expectativa, vai voltar, ai vai voltar, ai vai voltar, quero que ela vai voltar, quero que ela... Não fala tchau, só sai. Sai. E aí você vai quebrando a cabeça do cachorro. Hora você sai e volta, hora você sai, demora 10 minutos e volta, aí ele fica naquele negócio. Ah, uma hora ela vai voltar. E quando chega, não fala oi. Não fala oi, nem faz brincadeira. Oi. Nem dá cambalhota. É isso eu aí, sei, de boa. Eu sei que é difícil, gente. Mas pensa, é pro bem do cachorro. É pro bem do cachorro. Ó, eu falo pros meus alunos.
Quando você chega, você faz a mesma festa pro seu marido ou pra sua esposa do que não, você... Não, não faz, é o que eu falo, não faz. Como você faz pro seu cachorro? Não faz. Então, tá vendo? E o seu marido e sua esposa nem fica tão chateado assim com você. Eu chego em casa e vai, chegou, graças... Não, já me entrega um bebê na mão. Vai. O pacote. É assim, casa é assim. Mas é isso é normal, todas as pessoas fazem isso. E aí vem o Rafa chato e falar, gente, quanto menos você fizer, melhor vai ser pro seu cachorro. Faz sentido, sim. Tá? Porque o ideal é você chegar e o seu cachorro simplesmente só te olhar e falar, ai, você de novo, não aguento mais você, sabe? Esse é o ideal, né? Esse é o ideal. A Scully, quando hoje de manhã, ela tava dormindo na sala, aí eu desci, ela fez assim, aí eu falei, você tá aqui, mano? Aí ela... É, voltou a dormir. Tipo, de novo você, não aguento mais te ver. Te vejo toda hora, cara. Te vejo toda hora, E você vai melhorando, é bem isso. Porque agora, quando eu chego, eu tô tentando não falar tchau. E aí eles ficam, né, no lugarzinho que eles têm que ficar, porque a gente não deixa ele na casa toda. Eu chego, eles estão assim, ó, olhando pra mim. Eu falo, ai, que bom, tá tudo bem. E aí, sim, eu vou fazendo as coisas como eu, naturalmente. Tem dia que eu não aguento, eu falo, ô, mamãe, então tá bom. Mas tempo, né? Ao longo do tempo, uma escapadinha ou outra, tá tudo bem, né? Tipo, algum evento, sei lá. Aconteceu alguma coisa, você dá aquela escapada, ah, voltei, não sei o quê. Às vezes, quando é de viagem, né, tipo, muitos dias, aí tudo bem. Mas é, diariamente, você só tá alimentando coisas ruins pro seu cachorro ali. Ansiedade, né? Também. Perfeito. Também. Perfeito. Ai, Rafa, sempre maravilhoso. É. Volte obrigado. Sempre. Ah lá, ó, gente. Coisa linda. Preocupada. De boa. Ela tá nem aí, ó. Quem tá ela aqui, é... quem não você tá. Você é maravilhosa. Agora ficou bem, por que me acordou? É, por que me acordou, pai? Olha, gente, olha que delícia isso. Olha isso. Ai, meu Deus, que coisa mais gostosa. Você de casa, aproveita, faça perguntas pro Rafa. Ele vai ser sincero com você, pode doer. É, mas vai dar certo. Dói. Mas vai dar certo. Mas é melhor. Arroba rafaleixo.doglion. WhatsApp é o 11 999 451 347. Mudou? Ah, legal. Boa. Pergunta Rafa, pra ele obrigada, se é bom levar cachorro no shopping. Essa é uma pergunta boa pra fazer pro Rafa nas redes sociais. Ele já até fez uma placa pra você. Procura lá. Rafa, obrigada. Obrigado, viu, Rafa? Tchau, princesinha. Ah lá, nós não podemos falar isso. É verdade. Então, daqui a pouco. Andressa, acabaram de aprender. Acabamos.